B, B. Onde? Esquece, ó. Peraí, depois eu penso melhor sobre a resposta. Tá, relaxa. Pegou C4. Piscina e banana. Piscina, piscina. Ah, banana, hoje. Tô tendo a trivia. Tem um B, tem um B. Olha o tapete, Samba. C4 aí. Pegou aqui. Boa. Deve estar aqui os dois, né? É um TR, tem um TR. Passou da caverna pro tá, banana. Então é um banana e um TR agora. Ah, tá, então. Beleza, tô virando, vamos salvar. 10 segundos, cara. Tá, banana. Meu Deus, deu pra caralho. Tomou. Tomou, tá? Vou largar aqui. Beitão, né, filha da puta. Tem mais tapetes, velho? Abre aí, velho, tem dois aqui. Você tá tirando aleatório. Beleza. Acho que eles são boludo e tal. Tá o último? Começamos. Começamos, chucha. Corta, no Sharon. Onde? Quero ver quanto é volta. Ah, esse daí você podia matar até no pé, velho. Pô, achei que tinha matado esse maluco que tava passando ali, mano. Que merda. O bang não estourou, não? É, então, não saiu na mão, cara. Mas, tipo, pra mim eu tinha atacado, tá ligado? Tinha jogado. Nossa. Teve uma época que eu assistia todo dia, mano. Eu tipo, ficava esperando e lançava de novo. Banana, banana. Nossa meio. Senhora! Tá bestando a nossa. Tem esse banana também. Meio. Tem um bom meio, né? O último vai vir costa da B. Provavelmente meio. Essa foto dessa boia não dá, velho. Tô lá no cu. Tomar embaixo e o outro em cima. E fica meio estranho se pegar ali no cima. Tem um moleque de 12 aqui. Na esquerda aí, mano. Certeza aqui, ó. Na minha mesa eu consigo deixar o dele. Eles ganham o round ainda, cara. Que porra é essa? Cara, foda esse laranja, né? Agora que eu vi. Meu Deus do céu, que porra é essa? Eu tinha visto também, cara. Que porra é essa?